sair do computador. Tá ali perto do computador. Nossa, o computador aqui. Isso é notebook. Não sei não, mas eu nunca vi fazer arroz nesse negócio aí não. Faz? Tá escrito aí, ó. Fizer arroz, coca. Ali não tá escrito não. Tá assim, né? Assim, não tá correto. Só coloca o arroz e apertar arroz. Colocando um pouquinho de máximo. Jéssica. Jéssica, seja. Tô aqui lutando, aqui tentando achar um negócio na internet. Né? Tem que fazer Não, uma Paulo. coisinha pra ver se na água ferve. Jéssica aqui, Jéssica, a cabecinha. Jéssica, você não vê o trem dele. Tá fazendo igual o Joãozinho. Aqui, vem cá, corre, Jéssica, corre. Jéssica. Peraí, pra fazer assim. Amor, nosso bebê aprendeu a fazer assim, ó, amor. Amor. Eu lembro do João Vitor quando ele fazia assim, como é que é? Ela tinha que descobrir quanto de água coloca. E o meu amor vai fazer um almoço, uma janta muito gostosa. Vai fazer um arroz no micro-ondas. Eu não podia ter gravado naquela hora. Que?